Nível 5. Salve, galera! Trazendo mais um vídeo pra vocês. Esse vídeo do jogo Rio é Festa de Festa das Comemorações. O nome do jogo vai ter no título certinho, tá? E eu vou dar uma editada nesse vídeo também. Pra vocês. Vamos completar aqui, né? Vou passar para vocês rapidinho. Agora uma ofertinha especial, mas resolvi não comprá-la, né? Porque custava dinheiro real, dinheiro de verdade. Aqui. Aí. Galera, o link para download do jogo vai estar na descrição do vídeo, tá? Para quem tiver interesse em baixá-lo. Em baixá-lo, né? Vamos falar, vamos pronunciar a palavra corretamente. E galera, já vai deixando o like aí no vídeo, porque o like é importante e o YouTube entende que é pra ele recomendar o vídeo, entendeu? E com o like de vocês, o YouTube também entende que vocês gostam do meu conteúdo e ele vai notificando você cada dia mais. Faça seu comentário também, compartilhe o vídeo pros seus amigos, entendeu, gente? Vamos fazer o canal crescer no YouTube. É, onde é que tem mais? Então era isso, galera. Quem gostou do vídeo, deixa seu like, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Ah, não tem aqui também. Ah, tá bom, vai, galera. Eu vou completar essa fase aqui e no espaço pra próxima. E na próxima, e quando eu tiver passado pra próxima já em céu, fechou? Vou encerrar agora, mas não. Não dá pra me mover a bananinha pra lá. Ai, ai. Esse nível é mais difícil do que eu pensava. Mas tudo bem. No problem.
No problem. Não tem problema. Aqui. Agora sim. Pra que serve aquilo ali? Eu não faço ideia. Vou tomar o peixinho aqui. E vamos ter aqui. Eu tô tomando aquela ali, né? Aquela flor, vai. Uma flor também, né? Ah, é. Vamos esperar o jogo encerrar. Eu espero que esteja gravando. Eu vou editar esse vídeo pra vocês, tá, galera? Pode deixar que eu vou editar ele pra vocês. Recompensa. Então é isso, galera. Quem gostou do vídeo, deixa seu like, comenta, compartilha, se inscreve no canal. E ativa o sininho de notificações para sempre quando eu postar um vídeo novo aqui no canal, você receber notificação no seu celular, se o YouTube notificar você, né? E o link para download do jogo vai estar na descrição do vídeo e fixado no topo dos comentários. É nóis, valeu, falou e... Fui!